Bom dia da melhor possível. Já fizeram a sua boa ação do dia hoje? Se não, faça. A melhor coisa, ó. Acabei de pegar esse livro aqui, ó, pra dar presentear ao meu amigo Thiago, que chegou agora aqui pra pegar o voo. Tá, quieta, Gigi, pelo amor de Deus. Faça uma criança feliz, dê um livro. Ainda fiz o melhor, sabe o que eu fiz? Peguei o livro com 40 folhas, será que ele vai ler 4? Ele não lê nem a capa. Ele não lê nem a capa, Júlio. Olha só, gente, pergunta ele qual o tema sobre o que o livro fala. Esperança, família. Porque a frase da capa. Mais de uma coisa eu vou dizer a você. Eu vou ficar com esse livro, vou ler. Vai, pode ter certeza vai. Que eu vou ler. Agora esse aqui é um preguiçoso. 4 folhas ele não ia ler desse livro nunca. Não começou não, embarque não. Venha doida não, viu, Juninho, pra cá não, viu? Olha, pra que tem medeira da gruta serena, me deu aqui. O grupo do Thiago é o seio do Thiago, já chamaram o seu. Venha pra cá não, venha doida. Eu sabia. Veja, Bu. Eu sabia que ele não... Tô deixando dar um ponto sem não, não. Não dá, meu amor, eu sabia. Esse olhazinho pra ele aqui, ó. De toda pra conhecer os momentos. E depois, ficar não, que o Júnior vai ver, o Verinha vai ver. Te manca, puta. Te manca, puta. A gente sabe quem tu pega, bicho. E dizendo assim, vamos subir pro quarto. Vamos fazer loucura. Sabia que ela não ia resistir essa cabeça dele? Menina, pegando piu-piu, olha. Ela tava se lambuzando todo. Ele meteu até a cabeça. Ontem eu sei que o Duzinho Ice usou a frase: só me chame de bebê se for botar pra mim mamar. Quem botou pra mamar foi o Duzinho. Agora imagina. Do jeito que você me olha, vai dar namoro. As fatias de pizza, não tá fechando não, sinto a vida. Filma aqui que tá quase. Júnior. Júnior. Fechou. Como é que tá a pizza assim? Não vou lá, valeu. Fechou, graças a Deus. Para facilitar o embarque dos demais.